garotada tá muito louca. Não tô entendendo mais nada. Sunny Beach na Bulgária. Por que Sunny Beach? Você tinha imaginado fazer um rally? 16 mil quilômetros em um mês. A gente não sabe ainda qual é a rota, né? Cara, chegar aqui foi muito bom. Cara, a gente tá no rally, cara. Se a gente chegar na Geórgia, depois a gente fica preso lá, porque não dá pra passar pra Rússia. Vamos negociar as paradas, né? O que você quer, Bezinho? Eu quero nada menos que vencer! Vencer! Pedro, dá Pedro, vai que vai, vai com fé, vai com fé! Depois de 15 horas de viagem, chegar e fazer o brinde é bonzaço, né? A nossa, não tem mais dúvida nenhuma. Eu quero ouvir um canto. Caralho. Ai, achei lindas essas tapetes persas. É isso mesmo que vocês querem botar nessa série, né? Que delícia. É porque... Epo Ferry, ó. Eu insisto pra caralho, mano. Ah, porra, é muito foda, hein? Aí eu quero voltar pra cá. Oh, melhor comunicação do mundo, melhor comunicação do sonho. Esse é o Dona, Dona. Bak Dona, ele sei que deu. Dona, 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 Dona. Dona. Não é foto, não. Tudo bem? Tá tudo bem, né? A parada é essa, cara. É tipo cagar agachado. Pra mim foi exercício de agachamento, assim. Não, mas tem que descer assim, mano. Eu não pensei nisso, eu pensei que eu me apoiei aqui assim. Não, vindo daqui, não. Sacou? Você não tem que acertar. Não, tem que acertar? Não. Tem que acertar. Não, lógico que não, aquela porra toda é louça. Pode estudar francês, inglês, espanhol. Várias línguas, modos, comportamentos, mas chegar da hora, tem que improvisar, amigo. Não precisa. Já foi. Eu acho mais maneiro passar pela Georgia. Ou a gente ir pra Georgia, Georgia é irado também. É. Vai demorar bem mais. Acho que não. Ferry são 4 horas, mano. 4 horas não é nada. Tiro. 11? 10? 10 vezes 11? Pô, mas o cara podia falar inglês, né? Ele não é o cônsul. Não, ele tem que ser motorista, gente. Hã? Ele é um motorista. Agora a gente tá na embaixada da Georgia fazendo merda, esperando ser atendido ou ser torturado, não sei o que. Ai, que doido. Achei que tá tipo uma embaixada super lotada, gente. Não tem ninguém, só tem ninguém. Aqui embaixo é pra. Essa camelinha é boa que nem intimida ninguém, né? Ai, ai, ai. É muito complicado ir pela Georgia. A gente precisa de um convite. A gente vai ter que pegar um convite na embaixada da Rússia, na Georgia, para conseguir atravessar a fronteira. Então acho melhor a gente pagar os $1,000, que é uma merda, mas tudo bem. E ir pelo Mar Negro de barca. Agora o bicho vai pegar, mano. Ah, melhor, né? Ficou legal, não, ficou legal. Deixa o chapéuzinho dele também. Deixa o chapéu também. Barbudo. Aí, agora a gente vai até a Mongólia andando.
Tchau. Velho, os caras têm. Conhecendo as coisas. Agora passa a ser no limite. Começa a ficar difícil, fisicamente difícil. Hoje já está fisicamente muito difícil. E agora, a gente vai pra onde? Vamos pra bem longe daqui, cara. Não aguento mais essa cidade. Vambora. Chamando a gente pra ir com ele. A gente pode ir aí? A gente aí? Vamos lá? É isso mesmo que ele falou? فلسطينيه شبابتي عبأتها انفاسي الخضرا Bonita? Ela é bonita, né? É bonita, né? A gente tá fazendo um filme. Sabe, filme, cinema? Difícil de explicar, né? Muito bom. Muito bom, Turquia. Aqui, ó. Tchau, tchau. عمود الخيمة السوداء في الصحراء عمود الخيمة السوداء في الصحراء وضجة دبكتي شوق التراب لأهلي في الضفة الأخرى في الضفة الأخرى في الضفة الأخرى Acho que o Bin Laden se escondia. Os buracos, tá ligado? Os buracos no meio da pedra. Tem a galera que mora. Com lança. Vive, em vez de ter uma mulher, tem um lança-granada. Eu achava que a Turquia, as cidades turcas eram muito mais sujas e desorganizadas e barulhentas. Barulhentas elas são mesmo. Mas é tudo meio organizado, meio limpo. A mesma arquitetura deles é meio. Padronizado, assim. A gente que tá acostumado com São Paulo, aquela coisa suja, feia e. Aqui os caras são. Tem um capricho, eu acho. Nearly, that's perto. Ah, nearly. Uh-huh. Close. Nearly. Suelim. Ah,
Peru e outros tributos de Ecuador. Estamos okay. Na cidade então de Eriamar. E pra cá é Ásia e pra cá é Europa. E a gente tá onde? Você atravessa esse rio, pra cá é Ásia, está na Ásia já. Ah, a gente já passou há muito tempo. Nosso carro tá assim lindo, né? Bonitão o nosso carro, né? Ah! Rasgou? Thank you. Thank you very much. Obrigada. A galera aqui é muito, muito gente fina, né? Todo mundo quer ser gente fina pra você. Todo mundo quer ser legal, te ajudar de alguma maneira. Não pode perguntar nada, que a gente troca entre a gente. Kebab tá lá? Kebab? Não, kebab não. Kebab não. Não, uma coisa assim, ó. Biftek tavuk. Tavuk bitu, xixi. Xixi. É isso aí, meu irmão. Tavuk xixi. Sim ou não? Tavuk. Adana, kebab. E você? Deixa eu escolher também. Você, no escuro, aponta um e vai. Pastir malipidi. Posso ser maluca? Posso ser maluca? Vata? Water? Beer. Water, water. Não, water. Ice. Boss. Eles não servem... Cerveja, bebida. Cerveja, não. A gente porra aí. Precisava de cervejinha hoje, mano. Hoje eu precisava de uma cervejinha. Para da manhã. Hoje eu precisava de uma cervejinha. Então vamos voltar pra merda. Hoje vamos acampar. Tá muito bom isso aqui, não pode ser tão bom. Vamos pra Mongólia, tem moral? Vamos pra Mongólia. Não vai ter lugar de princesa lá, mas vamos pra Mongólia. Teleférico sem mínima noção de onde ele vai parar. É meio resumo da viagem. Ó, deu um. Ó, Ordu! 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 Cidade linda. Chegamos no bondinho do Corcovado. E aqui do outro lado tem um mirante aqui. Vamos subir no mato. Vamos subir no mato? Ou vamos embora, entrar no ar-condicionado e voltar pra estrada? Eu tô gostando aí, tô gostando. Um pouco perigoso aqui, só um pouco, a gente tá só no meio da estrada, parado, Reginaldo, fazendo um rap. It's good to meet people from the rally, because it's been a couple of days that we don't see anybody. Tomorrow? 1 o'clock. We were planning on getting to the 17th for a party. Probably won't happen. So, big case. Okay. You go for your pizza. Acabou de encontrar então a galera do Rally que vai pela Geórgia, dois times de ingleses. É bom encontrar a gente do Rally, né? Dá um alívio. Pô, e fazia mó tempo que a gente não encontrava já.
Bem mais um alívio que de saber que tá no caminho certo, que você disse? Não, acho não, legal encontrar, tinha muito encontrar. Tempo que a gente não é legal encontrar. Uns dois dias já. Dá a sensação que a gente tá no rally de novo, sabe? Antes parecia que eu só tava viajando entre a gente esses últimos dias. Entendi. É. Vambora, galera. Vamos. Mas foi bom encontrar. Vamos tomar uma cerveja. Celina quer tomar cerveja. Celina, alcoólatra. Cheio de foto com o neguinho do rally. Caraca, então vai outra. O cara é essa claro. Turma aqui já veio. Os caras já vieram hoje aqui. Mas ó, o cara é mó sangue bom, cara. Cara. E ele tirou foto com eles ontem? Hoje? Hoje. Hoje eles vão amanhã. Ele fala inglês? Fala nada. Turci, Ramazã. Aham. Aí eles estão no Ramazã. É. E aí não pode comer nem falar. Não pode falar. E problema? Translator. Ah, yay! O que é? Vai amanhã. Oh. Sai amanhã, sai amanhã. I am a journalist. You're a journalist? Journalist. Oh, all from the rally. Yeah. Nice to meet you, man. Brazil. Right. You like football? Yeah. For you. It's for you. Oh, and our team shirt. Yeah. Right. And this is the rally. See, like his. Like me, like mine. It's our team, our team. Thank you. Spongy. Thank you. Did you buy the ticket already? Yeah, we got tickets. We're going camping today. The next one, the one we're on is tomorrow. Tomorrow. Yeah. The thing is, I think we're supposed to buy them here, aren't we? Yeah. It's closed. But they open at 8, so we're going to be here like at 8. Okay. And we're going to stay, I think... In a new hotel. Those hotels, right there. There's plenty of hotels up there. There's a campsite. It's quite hard to find over there if you want to camp. Where are you guys staying? At the campsite? Yeah. We stayed last night. Oh, it's so nice that there are going to be other ralliers with us at the ferry. Yeah. Hey, são 12 horas. É, 12? Né? 12. O cara da loja falou que é 12. É, sai às 8, chega às 8. Sai às 8? Sai às 8, chega às 8 da noite. Vai ter uma bomba, uma espécie de fogos nesse letreiro. Mas do que Trabzon. Tipo de bomba? Ah, ele falou bomba, eu não entendi. É fogo. Bomba boa. Acho que são fogos. E aí, a partir do momento que tem esses fogos, as pessoas que estão de jejum na cidade, elas vão poder passar a comer. Vai começar já. Tá, não foram fogos, nem uma bomba muito incrível. Foi uma bombinha e ele já tá fumando. Acho que ele já até tá comendo ali, coitadinho. Sabe o que a gente vai fazer agora? Sabe o que a gente vai fazer agora? Pode comemorar? Sabe o que a gente vai fazer agora? Pode comemorar? Vou mamar, mané! Pode comemorar? E aí, Celina, agora é o ferry. Agora? São 12 horas tensas de ferry, eu acho. Fofo, mostra aí a camiseta. Aí, a minha tá uma habilitada, meu irmão. Do caralho. Passa. Pergunta. Você acha que pega mal? Onde é que a gente compra vinho? Os caras estão no Ramadã, né? Pô, tudo bem, mas eu não sou da religião. Pergunta na moral, então. Tomou fora, né? Não, falando não eles estão. Esse é o nosso barco. Não, esse barco é horrível. Não. Eu achei que fosse um navio. Não, isso um é um barco. Navio. Isso não é um navio. Isso é uma. É um. Sabe, isso que leva galera de Angra pra Ilha Grande, entendeu? Não. Se tiver uma tempestade, cara, isso afunda em 2 segundos. Né? Vamos lá avisar pra galera. Pô, tipo iate. Tá bom, onda. Né? Dinheiros, mulheres e iates. Eu achei o barco tranquilo, não achei nada demais, não. Achei bem. Ah, um barco, porra. Aí, esses caras aqui arrumaram um esquema. Esses caras aqui estão de patrão, hein? Aqui acho que é só playboyzado do rali, né? A dança do Alope enquanto espera. Peraí, tem um cara que tá faltando aqui nessa festa. Yeah, sure, definitely. With me. Is the boat trustable? Totally trustable, right? Totally.
rest of the world? Like, it's safe, isn't it? Safe. Yeah. Yeah, it's safe. Yeah, it's safe. E falou, eu perguntei, vai direto pra Sote ou ele vai meio pela costa? Assim, não, vai direto. Quantos quilômetros são? Pelo meio. São 200 quilômetros direto no pelo, meio do mar. Pelo meio. Demora 12 horas, porque na verdade não são 12 horas, é tipo 9, 10 horas. Tá, não, só que tem o tráfego ali do controle russo que demora pra cacete pra poder entrar um, entrar outro. Ou seja, essa border aí vai ser. Ah, eu acho que vai ser emocionante, eletrizante, a gente vai se divertir muito. Aí, gente, vamos arrasar pra caramba. Aí, acho que vai ser muito bom. Passar as próximas 12 horas da nossa vida. Tem vinho, né, pra ficar confortável. Isso aqui é um banho pra você dar no rali. Baby wipes. Isso aqui é muito importante. Isso aqui é o chuveiro público, acho. Um chuveiro muito importante. Conhecinho o Sanja Vale? Do Mar Negro, indo da Turquia para a Rússia. Aí, a sensação é muito boa, verdadeira. Vento aqui entre a Turquia e a Rússia. Que vento. So nothing will drive them away. From Georgia representing. Yeah, everything in Georgia. Just for one day. We can be heroes. Just for one day. Dormi tipo o Titanic, né? Tá tranquilo. Já tem 7 horas aqui no barco abandonado, gente dormindo. Aqui era a boate e agora é um dormitório de sinfonia de ronco. Oh, oh. Celina virou ratona na minha mão. É. E agora é que vai começar o terror assim de aventura, assim. É o problema de você ter que dormir com um olho fechado, um olho na tua mala. Meu irmão, muitos olhos, muitos olhos. We'll be right back.
Chegamos! Não morremos, estamos vivos. E também, né? E hoje, quem sabe a gente vai para Stalingrado, antigo Stalingrado. Está cheio de gás. Foi uma ponte dessa aqui?